indica o portal de rastreamento de asteroides da NASA. Os pesquisadores da Agência Espacial Norte-Americana estimam que o corpo celeste tenha entre 84 e 190 metros de diâmetro, algo que o torna potencialmente tão potente como o asteroide que caiu próximo ao rio Podkamenaya Tunguska, na Sibéria, em 1908, e resultou em uma explosão equivalente à liberação de 12 toneladas de TNT. Realmente uma explosão exorbitante. E isso aconteceu. Está na história. A NASA classificou o 2018 AH do objeto próximo da Terra, pertencente à categoria Apollo, que inclui os asteroides mais perigosos. Os asteroides Apollo têm órbitas que intersectam a órbita da Terra, colocando em perigo nosso planeta. No entanto, a agência afirma que é pouco provável que ele colida conosco. Mas nunca se sabe. No entanto, se o 2018 AH mudar sua trajetória, o impacto teria consequências terríveis. Por exemplo, o meteoro de 17 metros de diâmetro que explodiu em 2013, sobre o céu de Chelyabinsk, Rússia, danificou mais de 7 mil prédios e resultou em US$ 33 milhões, cerca de R$ 185 milhões de danos. Em 2018, o asteroide 2018 AH passou a 296 mil quilômetros da Terra, menos que a distância entre o nosso planeta e a Lua. Mas sem ser noticiado na época devido à sua obscuridade. O 2018 AH será o maior asteroide conhecido a passar tão perto de nosso planeta desde o 2002 JE9, em 1971. O próximo corpo celeste a passar tão perto será o 2001 WN5, de quase 1 quilômetro de diâmetro, que voará nas proximidades da Terra em 2028. E a NASA e SpaceX lançou satélite contra asteroide recentemente. Segundo informações, este teste são contra futuras ameaças espaciais. A missão DART, ou Missão de Teste de Redirecionamento de Asteroide Binário, tradução do inglês, foi lançada pela Agência Espacial Americana NASA. O objetivo é testar o potencial tecnológico humano contra um asteroide que poderá entrar em rota com a Terra no futuro. E este teste vai ser agora em 2022. E segundo informações, este teste pode provocar uma chuva de meteoros que pode ser vista da Terra. E será a primeira chuva de meteoros provocada pelo homem. Chuva de meteoros? É chuva de pedras? É muito sério. E aí você pergunta, qual a diferença entre meteoritos, meteoros, meteoroide e asteroides? Vamos te responder. Se o meteoro não fragmenta totalmente ao passar pela nossa atmosfera, o asteroide ou o meteoroide, e ele consegue atingir a superfície da Terra, torna-se um meteorito. Um meteorito de 4 metros de diâmetro, por exemplo, daria origem a um meteorito de cerca de 1 metro de diâmetro, ao chegar na superfície. E já pensou na possibilidade de uma chuva de meteoritos caindo em uma metrópole ou uma região habitada? O estrago que seria, podendo até ser pedra de 1 ou 2 quilos. E o homem provoca uma chuva de meteoros? Seria um apocalipse que fala justamente de saraivada de pedras? Vejam, Apocalipse 16:21. E sobre os homens caiu do céu uma grande saraivada, pedras quase do peso de 1 talento. E os homens blasfemaram de Deus por causa da praga da saraivada, porque a sua praga era muito grande. 1 talento grego, também chamado ático, pesava cerca de 20 quilos, já que o Novo Testamento foi escrito em grego no original. Até certo ponto, a ciência consegue resolver. O ser humano esquece que tudo no universo está nas mãos do Criador. Responda em nossos comentários se você concorda ou não. Vamos torcer para que eles estejam certos e saibam realmente o que estão fazendo.
Inscreva-se em nosso canal, aperte o sino de notificações e até a próxima!